Uma observação importante que eu quero deixar para vocês aqui é que a topologia, ela não conta somente o modelo, mas conta também os detalhes. Neste caso aqui, nós temos essa parte do corte dessa lâmina. Então, esse corte, eu vou tentar fazer essa topologia acompanhando esse corte. Veja que aqui eu não simplesmente passo a topologia por cima, mas eu acompanho esse desenho aqui dessa parte que seria uma espécie de uma navalha, né? Então, vocês vão notar aí que eu fiz exatamente aí o acompanhamento deste modelo. Ok, nosso modelo já está pronto. Como vocês podem ver aí, a superfície dele básica, low poly, já está definida. Agora eu posso sair aqui do meu painel de edição, freeform, e vamos começar agora a modelagem manual. Então, primeiro passo, agora sim eu vou arrastar essa referência para trás, que eu quero observar aqui alguns detalhes dela. E o nosso primeiro passo será selecionar todas essas bordas. Então, vamos selecionar essa borda aqui interna. Outro detalhe também importante que eu acabei esquecendo de citar para vocês é que lá na nossa imagem real, nós temos aqui uma topologia dentro aqui que eu acabei não criando dentro da nossa referência. Então, vou dar um Ctrl Z aqui e eu vou novamente voltar na minha topologia. Vamos editar aqui através do Freeform. Já está tudo configurado. É só clicar aqui em Step Building e criar a nova malha aqui por dentro também. Então vejam aí que eu vou fazer o mesmo procedimento que eu fiz, tá, por dentro. Isso porque eu não fiz o detalhe na nossa referência. Então foi até bom para a gente poder aprender como voltar aqui caso necessário, né? Circulamos aqui todo o entorno. Vamos reforçar essa base aqui. Perfeito. Agora sim, o nosso modelo está pronto. Vamos começar a detalhar esse modelo agora. Por enquanto, ele é somente um plane. Então, vamos sair aqui do nosso painel, vamos arrastar esse plane para trás e eu vou selecionar toda a borda do meu objeto. Todas as bordas existentes aqui foram selecionadas. Agora, vamos clicar no botão Ctrl e clicar em Polygon. E assim ele vai selecionar esses polígonos para a gente. Vamos dar um Ctrl I para poder inverter a seleção agora e vamos tirar a seleção de alguns pontos dos quais nós não queremos que ela ocorra. Então, neste caso aqui, eu não quero que ela ocorra na parte aqui do corte. Então, vou tirar essa seleção aqui. Vou tirar a seleção desse entorno aqui da topologia. E aqui a topologia ela acompanha. Então, vejam aí que está exatamente igual lá no desenho. Claro que aqui a topologia está um pouco torta, mas eu posso vir aqui e editar a qualquer momento. Então, aqui, por exemplo, vou selecionar esses três aqui e vou deixar eles bem retinhos aqui em relação ao alinhamento. Então, veja aí que já ficou mais reto agora. Aqui também. E esses são detalhes, né? Esses detalhes, na verdade, para quem está criando aí o modelo, está com mais tempo, vocês acabam deixando o modelo mais bacana aí se vocês fizerem esses detalhes. São detalhes, porém são detalhes importantes. Aqui no corte também eu percebo que está um pouquinho torto. Então vou deixar ele mais alinhado aqui, mais retinho. Certo? Agora voltamos aqui no Edit Polygon. Em Edit Polygon, vamos voltar para a perspectiva para poder facilitar um pouco a coisa aqui. E agora eu vou aplicar um bevel. Então, modificador bevel aqui no painel Edit Polygons. Vou até abrir o painel um pouquinho aqui. Agora o bevel, vou aplicar um valor baixo. E o valor inner vou deixar em menos 2,54 para o meu modelo, em especial nesse modelo, tá? Você pode alterar o seu aí de acordo com o que você quiser. Vejam que aqui o polígono ele está dando uma espécie de erro, uma sobreposição. Então vou clicar em OK para poder confirmar e vou corrigir esse erro aqui de alguma maneira. Então vou puxar aqui esses polígonos. Vamos consertar aqui esse possível erro que está ocorrendo aqui. E vejam que já consertou, já está melhor já o modelo. Já tem uma aparência mais bacana. Ok. O próximo passo agora é reforçar essas quinas, tanto essas quinas de dentro quanto as de fora. Então vou aplicar aqui um looping, clicando duas vezes sobre essa quina e vamos procurar aqui em Edit Geometry a opção Crease, no caso aqui Edit Edge. Então temos aqui a opção Crease. Vou colocar aqui o Crease no valor máximo, que é o valor 1, e aplicamos o Turbo Smooth. Ao aplicar o Turbo Smooth, nós podemos notar que o objeto ele fica mais rígido aqui internamente. Vou fazer o mesmo procedimento aqui na linha de fora,
Então vamos dar aqui um duplo clique, ele vai contornar todo o nosso objeto, no caso aqui quase todo. Vou dar um duplo clique aqui novamente, vou aplicar o crease nessa seleção de edge. Então aplicamos o crease aqui, valor máximo. Vamos aplicar o Turbo Smooth novamente e vejo que o objeto já tem uma definição agora melhor. E notem que ele já está bem parecido. Claro que aqui algumas alterações vão ajudar. Se você voltar aqui e fizer algumas alterações aqui na parte dos pontinhos de edge, polígonos, reforços, toda alteração que você fizer aqui, o modelo ele pode ficar melhor, tá? Aqui como é apenas um estudo, eu estou tentando fazer um pouco mais rápido aqui para não ficar muito cansativo. Pronto. Próxima parte agora, nós temos que reforçar essa parte aqui dessa cavidade, desse buraco também. Então vou dar aqui um edge loop. Vamos fazer o edge loop aqui em todo o entorno desse buraco. Aplicamos aqui a ferramenta crease. Crease valor 1. Os pontinhos de vertex aqui também estão sobrepondo. Então manualmente eu vou afastar eles. Então vejo que de uma maneira bem rápida e simples, somente vamos afastar esses pontinhos para não haver uma sobreposição muito rígida. Então aqui já podemos aplicar o Turbo Smooth. Mais uma vez, vemos aí o nosso resultado. Essa ponta aqui não necessita aplicar o crease. Então deixe-me ver aqui se o edge loop vai funcionar. Nesse caso não funcionou. Isso porque o nosso modelo lá ele é reto, tá? Então vou clicar aqui, vou tirar o crease dessa parte e manualmente aqui eu vou puxar. Eu vejo que ele vai ficar mais suave nessa transição aqui. Ok. Próximo passo agora é aplicar a dupla camada ao nosso objeto. Observem que o nosso objeto só possui um lado. O outro lado dele é preto. Isso porque não existe malha aqui. A malha está virada para frente. Então, antes do Turbo Smooth, eu vou adicionar aqui um modificador Shell. Então, vamos lá em Modify List. Vamos procurar pela opção Shell. E agora ele vai criar uma segunda malha aqui para a gente. Vejam aí que ele criou um reforço nesse objeto. Vamos para o Turbo Smooth mais uma vez. E vejam que o Turbo Smooth já criou o nosso objeto e agora com o Shell aplicado. Voltando aqui no nosso objeto editável, ainda com o Shell, vamos retornar com o Edit Poly para poder editar esse objeto após o Shell e vamos conferir se essas quinas aqui estão realmente rígidas. Vamos ver aqui através do Crease. O Crease aqui ele acabou retornando para 1 depois do Shell. Então vou fazer aqui o mesmo procedimento. Damos um looping. Esse mesmo looping deve ser realizado na parte de trás do modelo, se possível. Vejam aí que executamos o looping em todo o modelo. Com esse looping executado aqui, vamos aplicar o crease. Então vamos aqui no painel crease valor 1. E agora eu vou aplicar o crease aqui nessa borda do meu objeto. Então vamos dar o ring, transformar em seleção de polígono. Vamos clicar com o botão Ctrl sobre Edge e vai selecionar as edges aqui em torno. Só que acabou selecionando as edges paralelas. Então, novamente, selecionamos o polígono. Vamos clicar em Shift e Edge. E agora sim, selecionou somente a borda. Aplicamos o crease a essa borda. Vamos aplicar aqui o crease Selection. E vamos observar mais uma vez o Turbo Smooth. Agora sim, o objeto está mais bem definido aí, como vocês podem ver. A parte de dentro dele também vai receber um edge crease. Vamos ver aqui através do loop e aplicamos o crease e o Turbo Smooth. Ok, como vocês podem ver, o objeto já está muito bem definido, mas tem alguns detalhes ainda a serem tratados. O primeiro dele é aqui a parte da lâmina. Então, como que nós vamos fazer essa lâmina? Selecionamos aqui essas edges. Após selecionar essas edges, vou descer aqui um pouco em relação ao meu modelo. E vou dar um looping aqui nessas duas edges. Então vamos dar um looping e aplicar a opção crease. Então, vamos dar aqui um crease a esse objeto. Aqui nessa parte aqui também vamos dar um novo looping, tá? Que seria a parte do contorno aqui do corte. Vou até deixar mais alinhado também porque está um pouco torto. Agora sim. Damos um looping nessa edge e aplicamos a opção crease. Novamente, vamos ver aqui o resultado depois do Turbo Smooth. E vocês vão notar que agora dá aquela impressão de corte. Então, vou apertar o F4 aqui, dá uma noção de objeto bem afiado, certo?
Último passo agora, e não menos importante, é essa peça aqui. Essa peça aqui, ela tem um ângulo de 90 graus conforme a nossa referência. E no caso aqui, eu coloquei chapado para poder facilitar um pouco para vocês. Agora é só curvar essa peça. Então, primeiro selecionamos aqui os polígonos na vista front. Vamos selecionar todos esses polígonos. Ao selecionar aqui toda essa parte, vou transformar a seleção aqui em retângulo, nós vamos aplicar um modificador. Então vou vir aqui no meu painel, Modify, Modify List, Bend, e vamos aplicar um modificador Bend, que vai curvar aqui o nosso objeto. O Bend, nós vamos aplicar aqui o ângulo a ele, então em direção vou colocar 90 graus, vejam que o ângulo ele modifica, tá? E agora eu vou escolher o Bend Axis, vamos colocar aqui em Y e X para poder testar. No meu caso aqui eu já percebi que o que vai me atender é a opção X. Agora nós temos aqui abaixo a opção de limite, então vamos configurar o limite aqui. Esse limite ele pode ser diferente para cada objeto, para cada modelo. Aqui no Upper Limit eu vou modificar o valor e no Lower Limit vou modificar o valor também. Vejam que conforme eu vou modificando os valores aqui para negativo ou positivo, ele vai alterando o meu objeto, tá? Então aqui vou fazer esse procedimento, vou modificar aqui o Lower, em seguida o Upper. Veja que o Upper eu já deixei em zero e estou modificando somente o Lower. Ele vai criar essa curva aqui para mim. Agora, quanto maior aqui o meu limite, mais fechado será o objeto. Então veja que aqui ele vai curvar, aqui vai criar uma espécie de espiral nessa lâmina. Agora eu vou arrastar esse limite aqui, vamos selecionar aqui em Bend Gizmo, vamos arrastar para o início do nosso modelo. Vejam que ele arrastou bem para o início. Agora vamos trabalhar esse valor aqui, tá? Outro procedimento aqui é fechar mais essa curva. Então aqui em Bend, vamos fechar o máximo possível essa curva. Vou aumentar aqui para um valor de menos 90 graus. E vejam que o Bend ele vai tratar perfeitamente aí o que nós queremos. A curva de 90 graus, Bend Limits vai definir aqui o limite da curva. E agora sim, o modelo está pronto. Vamos visualizar agora aplicando primeiro um Edit Poly, tirando a seleção desses polígonos e aplicando o Turbo Smooth para ver o resultado final. Notem que o Turbo Smooth ele vai isolar aqui as nossas linhas para poder ficar mais fácil carregar aqui dentro da viewport e temos o nosso objeto aqui High Poly. Uma observação importante para vocês que estão começando, até vocês que já têm um certo conhecimento em Max. Quando nós olhamos para esse objeto com essa topologia, nós podemos chamar esse objeto de low poly. Porém, esse objeto ele é high poly porque nós adicionamos aqueles edge crease a ele. Então, quando nós adicionamos o edge crease, nós reforçamos essas quinas aqui com mais edges. Uma prova disso é que se eu voltar esse objeto aqui para a lateral e converter esse objeto como editável, ou no caso aqui no Turbo Smooth, eu vou converter como editável, vamos converter como editable poly agora. Vejam que nesses cantos aqui as edges elas são bem mais reforçadas. Então o crease ele faz justamente isso, ele reforça todas essas quinas aqui pra gente, tá? Deixando o objeto com essa aparência aí high poly. Espero que vocês tenham gostado demais dessa videoaula, mais um assunto aí bem complexo, mas um assunto que traz muita informação. E claro, não quer dizer que você vai conseguir fazer logo na primeira, mas você se esforçando você consegue. O painel Graphite Modeling não é um bicho de sete cabeças, basta você respirar fundo e observar aquelas dicas que eu passei para vocês, tá? Através do formulário lá com aquelas dicas, com aquele manualzinho que ele possui, na verdade. E é um objeto relativamente simples, mas que dá aí um entendimento para vocês criarem coisas bem mais complexas. Não podemos esquecer, o mais importante aí, inscreva-se no nosso canal caso você não seja inscrito e assim você vai receber todas as nossas novidades e atualizações. Deixe o seu like no vídeo aí e deixe nos comentários se você tiver alguma dúvida. Então aguardo vocês na próxima videoaula aqui do site GFX Total.